a escapar. Oh, el muy valiente tiene un arma. ¿Sabes usarla? ¿Tú? ¿Pero que puedes dañarme? Yeah.
Alô Brasil, sempre dá para melhorar. Pela primeira vez, o governo federal pagou o 13º do Bolsa Família. Com mais de 13 milhões de famílias beneficiadas, é o maior repasse desde o início do programa. A liberação do abono foi feita de acordo com o calendário nacional do programa. Comercializados no mercado. A Secretaria Municipal de Saúde de Belo Horizonte informou que já recolheu mais de 2.200 garrafas da cerveja. Novamente o time vai jogar aí com o sub-20. É, o Vasco contra o Bangu ontem demonstrou no segundo tempo muito cansaço, falta de preparo físico, mas o Abel tá dizendo que é início de temporada assim mesmo, sei não, hein? Eu acho que o Abel, né, na realidade tá com medo de botar o time titular, de repente vai botar.
eletrônica, como é que foi? Ah, essa é a melhor, essa é a melhor. Posso chutar? Foi com o Belém? Eu sou amante da música eletrônica devido à torcida do Palmeiras, né? Torcida do Palmeiras... Daniel aperta, não dá espaço. Vinícius vai pro chão, mais uma falta. Mas é impressionante como o zagueiro vê. O atacante está jogando pro seu campo e ainda consegue fazer a falta. Briga ali o Bruno Barra, Marcelo na sequência, só na bola, mostrou a arbitragem. E aí o Marcelo, Oliveira dispara pelo lado direito. Bernardo vai pro chão, é falta. Ele falou pro Canu, me puxa que eu caio, Canu, me puxa que eu caio. Aí o Canu botou ali o braço, ó o Bernardo, opa! Ele me puxou, professor. O Bernardo dá uma valorizada, agora também o Canu vai com os braços, né? Quer dizer, aí o árbitro puxou, marca a falta, né? E aí é mais uma pro Bernardo bater. Já teve uma oportunidade, colocou na barreira. Essa o Cavalieri está colocando ali quatro jogadores. Bernardo mais atrás, também o Luiz Paulo. Nessa aparece também o Marcelo. Já pitou Carlos Nunes Braga. Olha a cobrança, Cavalieri! Foi lá, deu um tapa na bola, colocou para escanteio. Bernardo, essa passou pela barreira, botou o Cavalieri para trabalhar. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Vivo Fibra, destrave sua internet com ultra velocidade de Vivo Fibra.
Agora voltou um pouquinho mais aí o Luiz Otávio para começar o jogo. Cadu. Luiz Otávio. Ele voltou um pouquinho mais e empurrou o Caio Alexandre para frente. Aí você vai vendo o Souza. Igor Cássio acabou perdendo ali na dividida. Já a ligação com Pedro Henrique em velocidade. Ele vai para cima da marcação ali do Canu. Olha o Pedro Henrique, fez o corte. Ficou sem opção, tenta o levantamento, a bola na área. Lucas Barros quem tirou, vem o Souza, complementa, dá um chutão. Só tem o Vinícius na frente, quem sobe? Subiu o Heitor. Tô reclamando de uma falta ali o Vinícius. Marcelo. Bruno Barra. Veja o lançamento, a bola longa. Bernardo recebeu ali de frente. João Carlos ficou de costas. Arrumou, quem vem de frente é o Bruno Barra. Marcelo. Vem ali a marcação também do Bochecha. O Alisson, 0 volta redonda, 0 Botafogo. Paciência, paciência, roda! Bernardo, devolveu no Marcelo. Don't bring no round me because I'm a fur. Metropolitana. Don't take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
É o Perema. Placar de 2-1 para o Paysandu. Paysandu vai estreando com vitória, jogando perante a sua torcida. Lado direito, Tony. Tem espaço. Alex Maranhão volta com Tony. Elielton. Mais atrás ele começa o jogo. Mikael. Veja aí. Com exceção do goleiro, todo o time do Paysandu no campo de ataque. Consequentemente, o time do Itupiranga, todo na defesa. Vai jogando errado, muita dificuldade. Raimundo. Antecipação boa do Kaique Oliveira. E paciente. Nicolas. Alcançou a bola, foi escorregando. Recupera o zagueiro Charles. Perema. Fica feio nesse momento. Coloca a bola no chão. Lado esquerdo, Paysandu. Na tentativa era com o Bruno Colasso. Ganhou arremesso manual. Aí do Paysandu. Volta, vira o jogo, começa o jogo. Serginho. O zagueirão bicolou. Tony. Lado direito. Elielton dominou, viu na velocidade. Tabelou bonito, Tony. Demorou na sequência o Serginho. Foi fazendo a falta, jogo parado. Aproveito e lembro para você, sintonize a Rádio Cultura FM e ouça as notícias quentinhas das primeiras horas do dia, jornalismo sério de qualidade. Você só escuta no Jornal da Manhã de segunda a sábado às 7 horas. Dá a impressão que o Itupiranga que está com o jogador a mais, Marquinhos. O Itupiranga, ele consegue trabalhar bem melhor a bola, principalmente quando recupera essa bola, né? A gente vê o camisa 10 aí, o Tyron, ele sempre, ele é muito consciente, né? Ele sempre encontra uma saída para justamente aproveitar, né, essa posse de bola, esse contra-ataque da equipe do Itupiranga. De frente do Paysandu, que demora muito trocar o espaço, quando troca tá errando muito espaço, e aí a gente não tá vendo mais aquela movimentação. Tem que se movimentar um pouco mais, chega dentro do campo da equipe do Itupiranga, mas não sabe o que faz com a bola, porque não tem a movimentação, tem que movimentar e tocar mais rápido essa bola. Tony. Volta o Paysandu, vai pra cima querendo o terceiro gol. E lembrando, amanhã você acompanha a reprise. Aliás, a TV Cultura sempre apresentando a reprise dos jogos. Amanhã tem a reprise do jogo de domingo entre Clube do Remo e Tapajós. E na quarta-feira a reprise do jogo aqui entre Paysandu e Itupiranga. Sempre às 7 da noite. Então se ligue, terça e quarta, 7 da noite. Reprise dos jogos desta primeira rodada. Volta o time do Crocodilo, perdeu a bola. Recuperação do Paysandu, Kaique Oliveira. Vinícius Leite. Chegada boa do Paysandu. O cruzamento, Kaique! Gol! É bicolor! É do Papão, é do Paysandu! Kaique Oliveira! É abraçado, olha o sorrisão estampado no rosto. No primeiro gol vieram as lágrimas. E agora vem o sorrisão estampado e a festa da Fiel. Vamos sentir o clima na Curuzu. Um para a vibração da torcida e do técnico Hélio dos Anjos. Kaique Oliveira é o nome da fera, Marquinho. Para você ver, Jorginho, isso não é difícil. Quando você faz a movimentação, quando você vem de trás com o elemento surpresa, acontece o que aconteceu. Não tem necessidade de dois volantes ficarem presos. Sai pro jogo, um fica, o outro vai pro jogo, entendeu? E aí o Kaique foi, se aproveitou, atacou o espaço e o Bruno Colasso, como sempre, né? Ele é muito forte na assistência, sobe muito bem, sabe bater também na bola, encontra sempre uma opção para colocar essa bola, encontrou o Kaique livre de marcação atrás da linha da bola e finalizou como um atacante, né? Jorginho, bem trabalhado o gol do Paysandu. Da Polo. Substituição na equipe do Itupiranga. Vai sair o número 2, Ivanilson, para a entrada do número 13, Serafim. Enquanto isso, veja aí, já vem o Serafim número 13. Enquanto isso, Caldeirão é bicolor. O clima festa bicolor na Curuzu. Vai para a cobrança.
galera querendo o quarto gol. Levantamento muito fechadinho. Quadrado. Recuperação. Olha o time do Itupiranga sempre na velocidade, lado direito. Raimundo. Vem tocando bola lado direito. Prefere cadenciar, prefere segurar a bola. Ainda ele. Lado esquerdo. Hércules. Fechou pelo meio, bateu fraquinho. Defende o goleiro Gabriel Leite. Cultura Rede de Comunicação. Por todo o Pará. A Equatorial Pará apoia a energia do futebol paraense. E olha Jorge. A festa da Fiel. E agora o atendimento no gramado. Enquanto isso, a informação com você, Apolo. Jorge, quem está caído na equipe do Paysandu é o Kaique Oliveira. E vai sendo... Visualmente, vai sendo prestado atendimento, visualmente, sentindo cãibras o atleta do Paysandu. Vai sendo atendido, vai saindo na maca. Departamento médico do Paysandu acionado nesse momento. Está nos braços da galera o Kaique. Se não voltar, eu acredito que o Yuri, né? Que é um volante da base, que já estava também no elenco desde o ano passado. De repente pode entrar no lugar do Kaique. E a torcida do Paysandu fazendo uma grande festa aqui na Curuzu. Vamos rever. Você falou muito bem da assistência. Meu amigo, estava ou não estava adiantado? Né? No momento do passe. Aí o tronco, né? Dobrou o colasso, joelho. Né? Jorge. Dá impressão aqui nessa... câmera no momento do passe, a posição de impedimento. Exatamente. É? Por essa imagem, sem dúvida. Vamos lá, Paulo. Já há uma movimentação aqui no banco do Paysandu. O Yuri já está por aqui fazendo aquecimento. É, a expectativa é que o substituto possa ser Kaique Oliveira. Vinícius Leite tentou o passe, agora muita água. Chove muito na capital paraense aqui em Belém do Pará e aqui na Curuzu Especial no bairro do Marco. Sua participação, Alessandro Mourão ligado aqui em Brasília. André Rodrigues Teixeira. Deise Brenda em Floripa, tá todo mundo ligado. Tairon, veio camisa número 10, adiantou, recupera o Perema, mas houve falta em cima do Tairon. E ainda o Camilo Santos torcendo para o Papão em Marapani, na terra do Carimbó. Olha aí o Perema. Momento que favorece a equipe do Itupiranga. Jorge. A informação, vamos lá, Paulo. E é ele mesmo, Kaique Oliveira sai para a entrada do número 22, Yuri. Kaique Oliveira, número 29, para a entrada do número 22, Yuri. Mudança, portanto. Aí, número 22, Yuri. Cara nova na equipe do Paysandu. Saiu Kaique Oliveira, saiu por cima, apesar de ter saído na maca, mas sai por cima, finalizando, fazendo o gol. Não poderia começar melhor a temporada para o Kaique, Marquinhos. Jorge. Vamos à falta, Tairon. Autorizado, é de longe, defende o goleiro bicolor. No soco do Gabriel Leite, afasta a defensiva do Paysandu. Sobrou, estava voltando da posição de impedimento. Cultura Rede de Comunicação por todo o Pará. Alubar Copertec, os melhores fios e cabos elétricos para a sua casa. Vamos lá, Paulo. Vem na posse de bola. Tentativa, Alex Maranhão perdeu a bola. Raimundo vem na tabela, olha como se apresenta bem o 14 da equipe do Itupiranga. Chegou fazendo a falta o Serginho. Quadrado rapidamente, Tairon. Tem pressa o Itupiranga. Foi travado na hora da finalização. Vem pra sair jogando. É o Tony, tranquilidade agora. Começa o jogo, Mikael. Vai no chutão, zagueirão agora. Não pensou duas vezes. Bola vai sobrando, fica com o goleiro bicolor. Vamos acompanhar uma curiosidade aí no gol do Kaique Oliveira. Vamos acompanhar, olha, ele roubou a bola, veja aí, fez o passe. Bruno Colasso vem para fazer o cruzamento, ele já se apresenta lá. É o volante que rouba.
a bola e depois se apresenta para chegar como finalizador, e foi o que aconteceu, Marquinhos. É, você aproveita, né? Você aproveita que você está atacando, você consegue roubar a bola, você abre. Geralmente, quando você vem numa situação como essa, que você abre o jogo, aí você já entra, entendeu? Para ser mais uma opção dentro da área. E o Bruno Colasso foi muito bem, acompanhou também a jogada, abriu do lado esquerdo e meteu a bola nele. E ele finalizou muito bem. Jorge, fez a selfie ali em cima do lance. Vibração total você viu aí do Hélio dos Anjos. Agora, aquilo que você falou sobre a saída dele, né? É aquilo. Independente de fazer gol ou não, você deu o seu melhor dentro de campo. Aí sim, sai cansado, mas sai fazendo aquilo que o seu técnico pediu. Fazendo dois gols e salvando um ainda. Aí, meu amigo, você está mais por cima e muito mais prestigiado. Diferentemente de como terminou a temporada 2019, ele começa a temporada 20 totalmente por cima. Vamos lá, Paulo. Jorge, mais um estreante na equipe do Paysandu. Quem vai entrar é o David Souza, contratado para a temporada de 2020. E quem vai sair é o número 30, Elielton. Já já, portanto, David Souza. Enquanto isso, o Paysandu vem do lado esquerdo. Colasso fez a metida. Vinícius Leite. Toque curtinho, ele tentava um dois, não conseguiu. Cultura Rede de Comunicação, por todo o Pará. Entrega do Hospital dos Caetés, é a saúde avançando. Governo do Pará, por todo o Pará. Aí, a câmera fechada, número 89. Jorge. Vem o David Souza para a saída do Elielton. Apolo. Jorge, o David Souza, ele é atacante, tem 31 anos, disputou 66 jogos, né? Aí ele fez 5 gols, tem 4 assistências e a última temporada dele foi no Guarani de São Paulo. É, vamos ver como se comporta, qual a característica. O Elielton é mais aquele jogador aberto, do passe cruzado e tudo mais. Vamos ver o David aí, Marquinhos. Primeiro Itupiranga, Tairon. Olha o Tairon, ousado entre as pernas. O que esperar do David, Marquinhos? O David tem a mesma característica do Elielton, né? Vai sendo buscava mais um atacante de beirada. Contrata o David, que é um jogador de beirada também, aquele jogador do um para um, né? De quebrar a linha de marcação, de tentar sempre achar um companheiro dentro da área para dar assistência. Vamos torcer aí que ele possa render e possa fazer aquilo que o técnico pede, né? E sem esquecer de recompor, né? Porque aí ele tem a obrigação de voltar com o lateral esquerdo, nesse caso, como ele está desse lado direito, ele tem que voltar com o Hércules, o lateral esquerdo, para defender. É, até porque o Paysandu joga com esses três jogadores mais ofensivos, né? O Vinícius Leite, o Nicolas. Isso. E o Elielton, que estava no jogo, sempre um vem recompondo aqui para fechar o quadrado do meio. Exatamente. Aí para a cobrança, posse de bola do Itupiranga, veja o Tairon. Hashtag TV Cultura, hashtag Cultura do Parazão. Mande sua mensagem, olha o Tairon. A cobrança explodiu na barragem. Charles foi caindo e escorregando, perdeu a bola. Rui Sá, família Sádio Mosqueiro, ligado na transmissão exclusiva. Parabéns, Jorge Anderson e todos os profissionais da TV Cultura pelo grande trabalho. João Vitor Moraes, estou acompanhando em Marabá. Mando um alô para o pessoal de Cajazeiras. Tá mandado alô. Torcendo pelo Crocodilo de Itupiranga. Bruno Andretti nos acompanhando em Joinville. Grande abraço, obrigado pela sua participação no Pará, no Brasil e no mundo. Da audiência da hashtag Cultura do Parazão, meu Paysandu. Seja bem-vindo, meu amigo, minha amiga. Tá só começando, é o Parazão 2020. Vem na posse de bola, lado direito com o Tony. Sai da marcação, lateral direito bicolor. Maranhão, é o Alex Maranhão. Veja no detalhe o Yuri. Entrou no lugar do Kaique Oliveira, já fez a metida lado esquerdo, Bruno Colasso. Boa bola, Vinícius Leite. Vem para fazer o cruzamento. Vinha o Nicolas, já ia se posicionando ali para fazer o giro. Olha o Crocodilo. Quadrado, foi conduzindo, falta na fera, hein? E vem cartão amarelo. Cartão amarelo. Perema, né? Perema. A arbitragem confirmou o cartão amarelo. Veja aí, Perema chegou e fez a falta. Já recupera o Paysandu. Vem na velocidade, Vinícius Leite. Nicolas vem conduzindo, lado direito, boa bola. Alex Maranhão. Aí passaram o Tony, olha como passa do jeito que ele gosta. Aí do Tony. Dançou,
Dançou tanto, meu amigo, que perdeu o passo, o ritmo da dança. É o Itupiranga, Kaique. Vem conduzindo a bola, boa bola com o quadrado nas costas. Olha o garoto, saiu pra quem sabe, bateu! Gol, mas não vale, já vi a posição de impedimento. Já vi a posição de impedimento, não tá valendo. Mas de qualquer forma, meu amigo, o garoto é abusado, tem qualidade. Esse é o futebol paraense de revelar jogadores como o quadrado. Não fez o gol, já tinha feito o primeiro, mas apareceu bem. Será que foi de trás, Marquinho Belém? Impressão de mesma linha de trás. Jorge, o Mikael aqui tá dando condição para ele, ó. Tá atrás da linha do Mikael, ó. Pela imagem, não havia posição de impedimento. Vamos lá, Paulo. Substituição na equipe do Itupiranga. Vai sair o Raimundão, número 14, para a entrada do número 16, Cauê. Mudança, portanto, na equipe do Itupiranga, que quase faz o segundo gol, né? Chegou a fazer, mas que foi anulado. E volta o Paysandu do lado esquerdo. 3-1, deu um susto aí na Fiel Bicolor. Já fez a metida. Paysandu tem uma importante vantagem, vence por 3-1, vai impondo o futebol. Jorge. Vamos lá, Paulo. Mais uma substituição na equipe do Itupiranga. Vai sair o Atos para a entrada no número 18, Douglas. Paysandu vem tocando bola. Perema, bem adiantado, quarto zagueiro bicolor. Já fez a metida do lado esquerdo. Vinícius Leite dançou para cima do adversário. Começa o jogo, Bruno Colasso. Volta mais atrás com o Perema. Lembro para você, misture jornalismo, entrevistas e o melhor da música regional. Conexão Cultura, segunda edição, de segunda a sexta-feira, 3 horas da tarde, na 93.7, Rádio Cultura FM. Mikael vem conduzindo a bola, tá aí o zagueiro bicolor, Tony. Paysandu vai pra cima, querendo o quarto gol. Mikael volta, começa novamente. Esse é o volante Serginho. Ficou um pouco mais, né? Liberou mais o Yuri. É, o Yuri tá mais inteiro, né? O Serginho já tá, já demonstra já um certo desgaste. Ele fica um pouco, ele, olha aí. Bolão com o Tony. Dominou, já vi a posição de impedimento. Ele ainda deu sequência na jogada, mas fora da imagem. A Bárbara Loyola já confirmava a posição de impedimento. Segue o jogo, né? Segue o jogo. Tupiranga com a posse de bola, é o Crocodilo. Campeonato paraense tem crocodilo, tem jacaré, tem japiní, tem galo, tem lobo, tem leão, tem boto. É a festa, meu amigo. No Reino Animal também, no Parazão 2020, que legal. Perema. Tem tubarão. Esqueci de mais alguém? Não. Falei do japiní. Tem o águia, né? Que beleza. Olha a posse de bola, buscando o quadrado. Passou do Perema. Chega na cobertura, posse de bola agora com o Mikael, mais atrás com o goleiro Gabriel Leite. Cultura, rede de comunicação por todo o Pará. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Mais uma vez agradecendo a Prodepa pela grande parceria, levando sempre qualidade nas transmissões da TV Cultura. TV Portal Cultura, você ligado no melhor do Parazão 2020. E lembrando que a substituição da equipe do Itupiranga, 16, Cauê, já entrou no lugar do Atos. Serafim no lugar do Ivanilson. Jorge. E vem mais mudança. Já você, Apolo. Primeiro Paysandu. Vejo o David Souza. É a passada larga, hein? Tá aí o número 89, tentou pelo meio, não conseguiu. Vamos lá, Paulo. Só retificando, ainda vai acontecer a substituição, né? Vai entrar o número 18, Douglas, para a saída do número 7, Atos, na equipe do Itupiranga. Vem Douglas, então, número 18, na equipe do Itupiranga. Serginho, meu Paysandu, passou o David, ele preferiu o Tony, mais atrás começa. Yuri. Vem conduzindo a bola. Perdeu a bola o Yuri. Tairon. Tem um quadrado passando. A bola é pra ele.
do jeito que ele gosta. Ele vai pra cima do Mikael, dançou, chega o Mikael, valeu o quadrado ainda, rolou, pode tentar a finalização, defende o goleiro bicolor, no chute do Serafim, perna esquerda, defende o Gabriel Leite. Esse tipo de vacilo, hein, Marquinhos? Não pode, né? Tem que trabalhar a bola. O time tá com uma a mais, o time do Tupiruga já desgastado, aí você perde uma bola com facilidade. Trabalha essa bola, não apareceu ninguém, começa o jogo, entendeu? Melhor do que você correr o risco, como correu o Yuri agora, dando esse contra-ataque para a equipe do Itupiranga. Alex Maranhão vem conduzindo a bola, tá aí na perna esquerda, sempre trabalhando. Agora na bola metida, Vinícius Leite. Yuri vem trabalhando o jogo. Volta com o Serginho, todo fechadinho. É o time do Itupiranga, todo fechadinho. David trabalhou, Serginho no toquinho. Jorge trabalhou e se atrapalhou, meu amigo. Vem na posse de bola. Tairon tentou o quadrado, foi caindo. A posse de bola fica tranquila com o goleiro Gabriel. Vamos lá, Apolo. Jorge, a comissão técnica da equipe do Itupiranga, o banco do Itupiranga, está impaciente com a equipe de arbitragem aqui, porque está demorando demais para fazer a substituição. Só que o detalhe é que a bola ainda não saiu, e é por isso que a substituição ainda não ocorreu. E vem o Paysandu, jogadaça. Nicolas tentou pelo meio, voltou. Nicolas não passou do Serafim. Recupera o Itupiranga. Quadrado. Vem no 2. Ainda o quadrado. Segue a jogada, incansável garoto. E muita água em Belém. Ainda ele, quadrado número 11. Rolou, Serafim no chute, explodiu no Perema. Recuperação do Paysandu e nada da bola sair para substituição no Itupiranga. Recupera Cauê. Ainda o time do Sudeste Paraense. Mikael começa agora com Alex Maranhão. Vem Mikael. Já já vem substituição também no Paysandu. Vem tocando bola. Vinícius Leite. Colasso vai passando. Tem o Nicolas pelo meio. Paysandu chegando. Bruno Colasso. Será que faz o cruzamento? Não, prefere o passe com Alex Maranhão. Ainda o Paysandu chegando. Agora sim o cruzamento. Falhou a zaga. Olha a tentativa do Nicolas. O giro na bicicleta. Tentava o David, não conseguiu. E aí fez a falta. Meu amigo, nesse ataque aconteceu de tudo. Também o jogo parou. E vamos ter as mudanças aí, Apolo. Vamos lá. Finalmente a mudança na equipe do Itupiranga, né? E agora vai também ter substituição na equipe do Paysandu. Vai entrar o Diego Matos e vai sair o Serginho na equipe do Paysandu. Mas primeiro a substituição na equipe do Itupiranga. Aí então, no Itupiranga vem o Douglas, né? O Johnny Douglas, número 18, veja aí. Vai saindo o atleta da equipe do Itupiranga. E no Paysandu vem, portanto, o Diego Matos. Garoto Diego Matos, né? Entra no lugar do Serginho. Veja aí o 36 bicolor. Você tá vendo na imagem. Com chuva já dá aquela aquecida. Aquece mais ainda, Marquinhos, já para entrar no ritmo do jogo. Sem dúvida, isso aí é o Serginho, né? Aquilo que a gente observou, a gente viu que o jogador já tinha acusado um desgaste, né? Já estava mais paradinho ali no meio dos dois zagueiros. O Yuri saindo um pouco mais. E agora entra o Diego Matos. Vamos ver qual vai ser o posicionamento. Se o Diego vai ficar na mesma função ou se o Bruno vem para dentro. Vamos ver como é que vai ser o posicionamento aqui do Diego Matos. Aí o garoto, Diego Matos. É, não, já fez o sinal pro Bruno Colasso. Ou seja, o Bruno Colasso agora vem pra dentro e o Diego fica de lateral esquerdo. Fica aberto lá na esquerda. Exatamente. Mikael começa com o goleiro Gabriel Leite. Cultura Rede de Comunicação por todo o Pará. A Equatorial Pará apoia a energia do futebol paraense. Perema já fez a metida. Olha o garoto, Diego Matos. Vinícius Leite. Vem com todo o gás, com todo o sangue, como a gente fala do futebol. Nicolas. Diego Matos. Vem tocando bola, você ligado na tela da TV Cultura. Bolão do lado direito. Pessoal, chega afastando a zaga do Itupiranga. Ele não é de perder um gol desse. Cabeceou sozinho. Estilo, hein, Marquinhos? Sozinho, mas não escolheu o canto, né? Cabeceou no meio do gol, em cima do goleiro.
para baixo, né, corretamente, mas foi em cima do goleiro, né? Isso. Você bate no lado, fatalmente faria o gol. Vamos lá, Polo. Só uma questão de curiosidade, falamos anteriormente que o técnico Hélio dos Anjos propôs manter o entrosamento de times remanescentes do Paysandu, né? Só para você ter uma noção, Jorge, o Perema já está na quarta temporada com a camisa bicolor. Você nos acompanhando, reta final de jogo, 39 minutos. Aí no cruzamento ganhou o escanteio. Um abraço à família Buscapé, Nova Esperança, nos acompanhando. Dedimar, bicolor e toda a família acompanhando na emoção do Paysandu. Márcio Luan Lima está em Curuçá, terra do folclore, assistindo o jogo do Papão. Torcida do Papão e Óbidos ligado na TV Cultura. Levantamento, a cabeçada do Mikael para fora. Temos mais mensagens aqui. Estou ligado com a TV Cultura, José Honorato e Guarulhos. Estou aqui no Rio de Janeiro acompanhando o Papão do meu coração. Fábio Matos em Afuá, na Ilha do Marajó. Alô, meu Marajó, um grande abraço.